pessoal. Feliz Natal. Feliz Natal, pessoal. Espero que vocês estejam curtindo esse momento do ano muito especial com a família. Espero que o Papai Noel tenha trazido tudo o que vocês pediram e que esses presentes não sejam só materiais, mas que sejam, que vocês estejam todos rodeados de muito amor. A gente queria aproveitar também para agradecer todo o carinho que a gente recebe de vocês no canal, todos os comentários. A gente está no momento de encontrar um monte de amigo, rever os parentes que a gente não vê faz um tempo. Então eu espero que vocês estejam realmente curtindo muito. Milhares de beijos para todo mundo e tudo de bom para vocês. Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal!